Fala aí galera, mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou mostrar a vocês aqui como você resolveu o problema de não compatibilidade do cartucho com a impressora, né? Aparecem alguns erros aí dizendo que o cartucho não é compatível, que o cartucho não é original, e sempre quando você recarregar o cartucho vai acontecer isso. O primeiro passo é você desligar e ligar a impressora de novo. Algumas vezes resolve. Fez isso, não resolveu. Desliga, reinicia o computador e liga a impressora de novo. Não resolveu também. Você vem cá, abre a impressora, pode ser qualquer modelo. Qualquer modelo. E você vai ver que aqui tem um lugar do slot do cartucho, né? Onde você tira o cartucho. Quando você ligar a sua impressora, você vai ver que ele move o carretel e vem para cá, né? Para poder você remover o cartucho, né? Então ligou, veio. Voltou, fez o procedimento e voltou para o seu local aqui. Apareceu lá, ó, cartucho não identificado com a plaquinha. Você volta aqui, remove o seu cartucho, né? E vai passar um pouco de um papel higiênico aqui, limpar, que algumas vezes alguma tinta pode entrar aqui, né, resto de tinta, entrar nesse componente e dar esse problema. Passou nos dois, limpou, colocou, não funcionou. Você vai tentar desligar a impressora e lá naquele pontinho, lá no canto, onde encaixa o cartucho, e tentar limpar também com álcool isopropílico, a mesma coisa no cartucho. Fez esse procedimento todo, limpou, botou tudo no lugar, ainda deu incompatibilidade, né? Não tá pegando o cartucho. O que é que você pode fazer de novo? Desliga a impressora. Você vai desligar a sua impressora e vai com o dedo, né? Depois de desligar a impressora, desligou. O carrinho vai para o outro lado e ela vai desligar. Você vai pegar o carrinho, vai colocar o dedo com ela fora da tomada, tá? Pessoal, para você não se machucar. E aí você vai puxar o carrinho aqui, ó, e vai colocar o carrinho do meio, né? Colocou o carrinho dos dois cartuchos. Deixa eu tentar clarear lá no meio. E aí você vem, fecha a tampa da impressora e liga a impressora normalmente. Que algumas vezes, quando você faz isso, a impressora já irá reconhecer que o cartucho estava nela e não vai dar aquele erro. Então, são cinco dicas aí que eu passei, né? Espero que resolva o problema de vocês. Se resolveu aí, não deixe de curtir o vídeo aí, compartilhar, curtir, se inscrever no canal para dar aquela força. Tamo junto e até o próximo. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e valeu. Fui.